não, baby. São Paulo fez o nome. Baby, ninguém tá cantando. Não, baby. São Paulo fez o nome. Que ofenda dignamente. Pessoal do Arquibancada Tricolor, estamos começando mais um Fala Bandana. E agora a gente deve voltar às rotinas, né? E a gente espera que o São Paulo também retome as rotinas. Você deve ter visto aí, na abertura, a gente usou, né, o vídeo que fizemos no jogo contra o Santos, que foi 2-1 para o Santos. Já São Paulo tá uma moda de... Foi 2-0, é que eu tô meio abalado, porque ontem nós conseguimos perder do Bahia de 2-1 de virada, né? Foi 2-0, é verdade, não teve nenhum gol de São Paulo, que tristeza. Então foram os vídeos do protesto que a torcida fez, reuniu pouco mais de 50 torcedores, sim, é pouco, que estavam pedindo a saída de JJ, né, Jornal Juvenço, Adalberto, João Paulo Jesus Lopes, enfim, e que não teve o apoio das torcidas organizadas, porque algumas dessas torcidas, infelizmente, acabaram marcando um churrasco, coincidentemente, né, uma pena, no mesmo dia, a gente sabe a importância que é todo mundo se alimentar. Então, enfim, né? Mas de qualquer forma, a gente começou com isso para mostrar o seguinte: o torcedor São Paulo não está contente, ainda que não tenha conseguido juntar um grande número de pessoas ali. Boa parte de não ter conseguido fazer essa junção foi o fato da diretoria ter mandado o técnico embora. E quem acabou vindo, né? Apesar da torcida ter pedido diversas vezes para o Muricy Ramalho, foi Paulo Autuori. Então, Paulo Autuori assinou com São Paulo, já treinou o time agora à tarde, né? E a torcida pedia, né, Muricy Ramalho, muita gente contesta o Autuori porque acha que quando o Autuori foi campeão, ele foi campeão porque já pegou um time montado. Então vamos com calma, vamos analisar as coisas com calma. Primeiro ponto, eu, repórter Bandana, sou um grande fã do trabalho do Autuori. Eu gosto muito porque é um técnico que costuma apaziguar ambientes pesados. Ele fez isso na época que ele assumiu São Paulo e tinha ali um conflito grafite, o Souza, né? Tinha algumas brigas porque o técnico que passou antes dele foi o Leão. E todo mundo sabe como fica o ambiente no clube quando o Leão dirige, né? Enfim, né? Então, assim, eu sou fã do Autuori, então conversei com muitas pessoas que preferem o Muricy, conversei com muitas pessoas que, amigos até que torcem para outros times, como por exemplo o Santos, para falar um pouco como que é essa coisa do Autuori, do Muricy, enfim, fazer essas comparações. Quando o Autuori assumiu o São Paulo, né, ele pegou o time do Leão, o Leão estava ganhando, tinha acabado de conquistar o Campeonato Paulista, fazia tempo que o São Paulo não ganhava um título, né, de forma expressiva. O Campeonato Paulista, o time jogou bem, mas o Leão também, se o Autuori herdou o time do Leão, a gente pode dizer que o Leão herdou o time que começou com o Cuca e passou por Rojas, que foi o cara, passou Rojas e Cuca, que foram os dois treinadores que possibilitaram que o time chegasse a Libertadores, que fazia tanto tempo que o São Paulo não chegava. E quando o Leão jogou, o Leão começou muito bem naquele Campeonato Paulista, mas já na fase final, o time já não apresentava o mesmo desempenho do começo, que muita gente brinca que o Leão tem um prazo de validade curto, né? O time melhora com ele porque ele é um técnico linha dura, mas depois as crises, as brigas começam a transparecer, os jogadores começam a se revoltar, enfim. Fazendo uma comparação de Leão e Autuori na Libertadores, né? Em 4 partidas que o Leão comandou o time na Libertadores de 2005, o São Paulo fez 12 gols e sofreu 8, tá? Então foram 6 gols contra os poderosos The Strongest, é o nome pelo menos, né? E Quilmes, e mais 2 gols da Universidade do Chile. Então média de 3 gols marcados e 2 sofridos, né? Com o Autuori, o São Paulo disputou 9 partidas e marcou 22 gols e sofreu apenas 4. E o detalhe, o São Paulo enfrentou Palmeiras no mata-mata, não Palmeiras de hoje, Palmeiras de antigamente, né? Enfrentou o Tigres no México, enfrentou o River Plate, enfrentou o Atlético Paranaense na final. O Autuori recuperou o Júnior, o Luizão, o Alex Bruno, além de consertar a defesa, que é o grande problema do São Paulo agora e que também todo mundo tinha esperança que o Muricy pudesse fazer. E ele aceitou o Amoroso, que muita gente não apostava mais, achava que o Amoroso já era um jogador veterano em atividade, né? Além disso, ele aproximou o Danilo da lateral esquerda, então o time começou a render mais por aquele setor, colocou o Josué para ficar mais preso, liberando o Mineiro, e vocês se lembram que isso resultou muito na final do Mundial, né? Então o Mineiro acabou jogando que nem o Paulinho fazia no Corinthians. E ele não teve medo de bancar o Amoroso, como a gente tinha falado.
O Autuori, contra o Palmeiras e o River, ele foi bastante, bastante importante na armação. Aliás, inclusive, isso é uma das coisas que muitos jogadores que trabalharam com o Autuori elogiam. A capacidade que ele tem de analisar o time com o qual ele vai jogar, de fazer a leitura e transmitir para os jogadores de modo simples. Então ele mudou taticamente a equipe contra o Palmeiras, ele colocou o Renan para fazer a marcação no Marcinho, o Marcinho jogava muita bola, estava fazendo uma boa Libertadores, e mudou a dupla, né, o posicionamento da dupla de volantes e do Danilo. Né? Ele conseguiu fazer o Alex campeão da Libertadores, junto com o Paguinha, aquele Paguinha do pênalti lá do, né? E o Ed Carlos, campeão mundial. Ed Carlos, campeão mundial. O time do brasileiro foi mal, todo mundo lembra disso, né? Mas assim, duas coisas são importantes para dizer. Primeiro, que foi aquele Mundial de 2005, lembra aquele Mundial? Que teve os jogos, assim, quem ganhou do Corinthians não valia? Foi café com leite? Ei, você ganhou do Corinthians, não vale? Volta os jogos do Corinthians, né? Vocês lembram disso, 2005? Nós tivemos dois agravantes nesse campeonato de 2005 que São Paulo foi mal. Primeiro, os sete jogos do São Paulo, né? O jogo contra o Corinthians, que teve que voltar e foi uma vitória bacana do São Paulo contra o Corinthians, e a gente teve que refazer o jogo, né? Então, assim, o São Paulo perdeu muitos pontos nesses jogos que foram remarcados. E o segundo, que o São Paulo, na final da Libertadores, pediu um árbitro estrangeiro, né, para apitar os jogos. Não havia necessidade, podia ser um árbitro nacional. O São Paulo fez questão e os árbitros nacionais ficaram queimados com o São Paulo. E, curiosamente, em sete jogos do brasileiro, o São Paulo foi prejudicado. Foi prejudicado? Quando eu falo foi prejudicado, eu não posso afirmar que o árbitro prejudicou deliberadamente o jogo. O que eu posso dizer é que, coincidentemente, em sete jogos seguidos, o São Paulo teve erros de arbitragem absurdas e nesses sete jogos ele teve jogadores expulsos no primeiro tempo. Né? Então, assim, uma coincidência muito grande que chegou a ponto de Marco Aurélio Cunha, na época, fazer protestos na imprensa e tudo mais. Esses sete jogos são 21 pontos. Então, isso colocaria o São Paulo em outro patamar. Né? Enfim. Com relação a quem preferiu o Muricy, aí como eu falo, né, eu sou um grande fã do autor e estava torcendo por ele, mas o São Paulo de hoje é um mistério. Qualquer técnico que entre aqui hoje, a gente não sabe se haveria condição de resolver essa, a situação do time. Então a gente fala, ah, mas o Muricy não era mais indicado? O Muricy é um grande treinador. Os números falam por ele. É um treinador que foi campeão no São Paulo 3 vezes seguida. Teria sido campeão pelo Inter se não tivesse sido assaltado naquele campeonato, né? Quer dizer, então o Muricy veio do Inter assaltado, era para ter sido campeão. Chegou no São Paulo, ganhou 3 brasileiros. Foi pro Palmeiras. E o Palmeiras, vocês se lembram, estava numa situação muito parecida com a do São Paulo de hoje. E lá mesmo o Muricy, com toda a capacidade dele, também não conseguiu fazer muita coisa. Mas aí foi pro Fluminense, no Fluminense foi campeão brasileiro, fazia tempo que o Fluminense não ganhava nada, tinha um grande elenco. E daí foi para o Santos, onde ele conquistou a Libertadores, que ele já merecia. Ele teve grandes chances com o São Paulo. Aliás, boa parte da bronca da maioria da torcida quando o Muricy foi embora foi o desempenho dele em matas-matas. Eu não sei nem se é matas-matas, acho que eu falei errado. Eu acho que é desempenho em mata-mata. Porque, né, não acho que tenha plural aí. Então, enfim, o desempenho do Muricy em mata-mata fez a própria torcida do São Paulo, que chamava o futebol praticado pelo time de Muricy Ball, né, a chamar o Muricy de morre-morre. A verdade é que o Muricy jogou com uma equipe que não tinha meios. O último meio que São Paulo teve foi o Danilo. Ele congestionava com volantes, era aquele sofrimento de 1-0, mas é incontestável que é um técnico vencedor. Não sei se ele teria condição de reverter a situação de São Paulo hoje, apesar de ser um técnico competente, como também não sei se o Autuori terá condições. Nós vamos ver. O problema do São Paulo está em cima, né? O problema do São Paulo está, hoje em dia, saindo pelo vestiário do time adversário para não encontrar a imprensa. Não estou falando do Adalberto Batista. Então, estou falando também do Adalberto Batista. Mas tem o Juvenal, tem o João Paulo de Jesus, enfim, tem toda uma cúpula ali. Tá? O São Paulo, então, hoje vai ter o Autuori, a gente vai ver se o Autuori tem essa capacidade. O Rogério Ceni é um grande fã dele, Lugano é um grande fã dele, Palhinha é um grande fã dele, Luizão, a gente vai falar disso mais para frente. Sobre a comparação Muricy-Autuori, a gente teve uma oportunidade, na época do Navio Tricolor ainda, nós conversamos com o Palhinha e perguntamos para ele sobre os principais treinadores que tinham passado pela carreira dele. Ele citou 3 pela ordem. Tele Santana, como primeiro, Muricy Ramalho, como segundo treinador, o segundo melhor treinador que
que passou, né, pela carreira dele, e o terceiro, Paulo Autuori. Veja o que ele falou comparando os três. E como é que era o Autuori? Autuori, eu tive quando eu trabalhar com o Cruzeiro, foi campeão da Libertadores. E eu fui campeão com o Autuori no Aliança, campeão peruano, nacional peruano também com ele lá. O Autuori, tirando TV e Muricy, o Autuori é o melhor de todos eles. Eu falo TV, Muricy, Autuori, porque o Muricy ele só está mais encardido que o TV, ele está mais novo que o TV. O resto é igualzinho o Tele, a Muricia Charal, tá louco. A gente fala com ele de vez em quando e ele te xinga com o telefone, acha que você tá jogando até hoje. É o normal dele, mas é um cara super bacana, é um cara que defende até a morte o jogador, o Autuori assistir. Só que o Autuori, ele você tá com um machucado, por exemplo, na mão, ele vai botar o dedo naquela ferida, ele é danado. Só que é um cara totalmente de uma outra cultura, é um cara super inteligente, é um cara que tem uma maneira de colocar as palavras que vai te ferir, te fazer correr, porque ele tem uma, não sei como é que eu vou te explicar isso, ele tem uma facilidade, uma persuasão da palavra no sentido que ele te arrebenta na palavra, no sentido de, pô, você está treinando isso, fazendo aquilo. O Tele não, o Messi, por exemplo, é pancado o tempo inteiro. Então o cara, na boa, ele te coloca no chão, no sentido assim, pô, não joga nada. O Tele, para quem via, o Messi, quem vê, é que o pessoal não acompanha treino, né? O Tele agarrava na minha camisa, seu filho da puta, o café não joga porra nenhuma. O Tele era assim, cara, e cagava de medo dele. O Autuori não, o Autuori chega, pô, você não joga nada. Grosso, entendeu? Então, assim, é o jeito do cara conduzir, a maneira de colocar as palavras. Né? Então, são estilos diferentes, mas que é espetacular. Por isso, quando o Autuori veio, o cara no clube certo, que deu toda a estrutura para ele. E ele fez o estrago que fez aqui no São Paulo, porque o time que o no Mundial todo em Mineiro da forma que foi, nada por acaso. A gente que trabalha, que trabalhou nisso aqui, não acredita em por acaso. Coincidência, vai acontecer, não. Vai acontecer porque você está trabalhando para aquilo. Bom, então vocês viram aí o que o Palhinha fala, né? A comparação que ele fala, a maneira do Autuori de provocar os jogadores. É diferente do que fazia o Tele e o Muricy, mas tem o mesmo impacto, ou pelo menos teve o mesmo impacto para o Palhinha. Então, assim, o que eu acredito que seja positivo na contratação do Autuori? O elenco de São Paulo está rachado, me parece até isso, é uma impressão minha, que não está rachado com nenhum treinador, mas está rachado com a diretoria, talvez tenha sido fruto daquelas 7 dispensas, não dá para saber direito. Ontem até mesmo o Rogério Ceni, quando eu estava saindo do estádio, quando ele estava saindo do jogo, ele chegou a comentar que tinha muita coisa que ele tinha vontade de falar, depois o microfone misteriosamente apareceu quebrado na coletiva, enfim... Né? Não dá pra gente falar. Qualquer coisa que a gente falasse aqui seria leviana. Mas a verdade é assim: o Autuori chegou e ele tem essa capacidade, pelo menos isso eu tenho certeza, que ele tem a capacidade de apaziguar o ambiente. Bem ele vai fazer. Se é suficiente para recuperar o futebol do time, como diz um amigo meu, oremos. Né? O Autuori é fã do 4-4-2. Tá? Ele não gosta do 3-5-2, ele acha que isso prejudicou muito o futebol brasileiro, mas vamos lembrar, ele jogou no 3-5-2, esse é um dos pontos que eu mais admiro o Autuori. Ele no brasileiro falou, agora que a gente não tem mais chance, eu vou tentar implantar o 4-4-2. Ele não conseguiu. Assim como o Leão também não conseguiu, ninguém conseguiu tirar o São Paulo do 3-5-2 naquele período. E o que, que ele falou? Galera, eu tô indo pro Mundial e eu vou voltar pro 3-5-2, porque esse time joga bem no 3-5-2 e não sou eu que vou atrapalhar o time. Então o que eu acho legal no Autuori, ele não gosta de ser o protagonista. Por isso que muitas vezes ele acaba sendo prejudicado. Porque aí alguém fala, Autuori, então foi o Leão que fez esse time? Ele fala, foi. Mas a gente mostrou aqui, a gente falou aqui dos jogadores que ele recuperou, das mudanças que ele fez de posicionamento, mas muita gente vai continuar achando isso porque o cara não liga pra isso. Ele tem muita humildade e vai fazer o melhor pro time, é o que a gente espera, tá? Ele não gosta do 4-2-3-1, porque ele acha que os jogadores precisam ter muita leitura de jogo para não aparecer os buracos enormes que estão aparecendo no time de São Paulo, ou para o centroavante não ficar tão isolado quanto anda o Luiz Fabiano. Aliás, o Luiz Fabiano anda isolado, não só no futebol, mas ele anda isolado da torcida, ele anda isolado de tudo. Ora ele tá bravo, ninguém sabe por quê. Ora ele tá chateado, ninguém sabe por quê. Ora ele tá jogando, não está jogando bem, ninguém sabe por quê. Tem jogos que ele corre
E coitado, nesses jogos que ele corre, ele acaba atabalhoado e acaba expulso. Eu falo coitado porque eu sei que ele fica chateado também por ser expulso. Mas ele está, assim... Vamos esperar que o Autuori o recupere. Vamos torcer para que aconteça na Recopa até, né? E uma outra coisa, um outro detalhe do Autuori, ele fala que ele admira muito o que o Guardiola fez no Barcelona, mas o Guardiola falou... Eu valorizo a posse de bola, que era coisa do futebol brasileiro. Então é o que o Autuori vai tentar recuperar para o São Paulo. Vamos torcer para que ele consiga. Ele já treinou o time hoje à tarde. Ele reintegrou o Fabrício, que tem uma liderança que incomodava o Ney Franco, né? E ele vai fazer a estreia domingo contra o Vitória. Os Clementes são desfalques, né? O Luiz Fabiano e o Clemente Rodrigues expulsos, né? Mas para compensar, o Denilson volta... E volta o Douglas, né? A gente espera que ele volte, mas que ele não volte, não sei. Mas quem sabe não jogue também com o Autuori. Uma grande novidade é que domingo nós vamos acompanhar, nós do Arquibancada Tricolor, no caso eu, repórter Bandana aí, Ricardo Senna, né? Até já foi divulgado. Vamos participar da transmissão da Rádio Estadão. Então quem quiser acompanhar o jogo, nós vamos estar do lado do Zete comentando o jogo aí, que bacana, estou bastante feliz. Porque o Zete é, e eu vou falar aqui no vídeo, um dos maiores ídolos que eu tenho no esporte, um cara que eu tenho uma grande admiração, junto com o Rogério Ceni, tá? Não se preocupem, junto com ele. Tem um monte de gente de São Paulo, junto com o Lugano, tem um monte de gente que eu admiro, mas o Zete foi o primeiro grande ídolo que eu tive no futebol, uma admiração absurda, e ele vai, vou estar comentando o jogo do lado dele lá, né? Se vocês verem Flávio Padovani, no caso sou eu, e o Ricardo Senna, o jogo vai ser às 4 da tarde, você pode acompanhar tanto pelo Facebook da Rádio Estadão, quanto pela FM 92,9 ou pela 700 AM. Rádio Estadão, a gente vai estar na transmissão. Gente, é uma nova fase. Vamos torcer para o Autuori vir com tudo para que ele consiga recuperar o time de São Paulo. O que a gente precisa é de vibração, o que a gente precisa é de raça, o que a gente precisa é de vontade, mas acima de tudo o que a gente precisa dos jogadores é o que a torcida tem. Amor à camisa. Isso a gente tem de sobra e eu espero que o Autuori consiga transmitir isso. Boa sorte para todos nós. Nos vemos no domingo. Abração para todo mundo.